Chini kwa chini. Chini kwa chini. Juu kwa juu kaona. Chini. Chini chini chini. Eh hao. Ole. Chini kwa chini. Kinyari yale kanisa eni alafu Caiu o boy aqui, né? A draína. Ah, saímos. A Grace na hora está irou a canisa. Aí a não quando vai se dar ele, pode não vai se dar ele. Hey, how? Que é o que é? Aí, a botina. Hey, mas aí, coisa, tudo é legal. How? Que é o? Que é o? Que é o? Que é o? Do que é que é? Na koiga mono ga semaga monori.